Já faz ano que comecei minha jornada no Duolingo. Embora eu não seja mestre, estou orgulhoso de quão longe cheguei e das pessoas que conheci ao longo do caminho. Agradeço a todos pelo amor e apoio durante minhas provações de aprender português. Vamos fazer deste próximo ao tão incrível quanto o anterior. Feliz aniversário, Duolingo.